diretamente de Fogo, onde que a realização de torneio de futebol interzona já é marca de comemoração de dia de freguesia de São Lourenço na Fogo. E esse ano, quem é que ganha esse torneio foi a equipa de São Jorge, que ganha Monte Tabor para 3-1. Campeonato Regional e Nacional de Futebol de acaba. Gostinho quem que se está a fazer festa na campo de São Lourenço e torneio interzona que está a fazer todo ano no dia que está a comemorar a freguesia de São Lourenço na Fogo. Com alguém na bancada PQP, essa festa tinha direito a tudo. Para começar, um pequeno dança dentro do campo. Como a esmada já pega, ali também bola liberado para dentro do retângulo de jogo para a dona Maria Rita, que já tem mais de 17 anos também de ser fresquinha, e trago para tudo quem é que está a campo. Hoje me fica contente, manda pedir a Deus a hora que ele te castiga pelo tomar. Gostei de futebol, sim. E ela que está trazendo para ali todo dia? Está trazendo, sim. Está trazendo ali, também que até os 10 escudos ali para Jurão, com o neto que ainda cria. Amanhã te aproveita, amanhã hoje é jogo. Jogo, se não pode, todos, se não pode, que todos. Mas antes desse jogo de final interzona, jogaram também final de torneio de aniversário de time de São Lourenço entre veteranos de Bila e Cutelinho de Merca. O time de Bila ganhasse para 3-2. Mas o jogo mais esperado era aquele final de interzona entre São Jorge e Monte Tabor, que já estava pronto para venda pública um espetáculo com bola. Erickson marcou um golo cedo para a equipa de Monte Tabor e se estava festa na bancada, agora que ele vira mais beijo. Mas Deda de time de São Jorge empata jogo logo e apoiantes de São Jorge que estava na bancada também começou com suas festas. Na bancada, tudo alguém estava curioso e te puxa para ser zona ganhar esta taça. Mas estava para o pequeno que já tinha ser foguete tudo preparado. Mas sim, está fraco para tirar o foguete antes festa. Mas quase no fim, Simão marca 2-1 para o time de São Jorge. Ideia que marca 3-1 logo se atrás. E foguetes começa a voar próprio que subir cedo. Festa vira cada vez mais beijo. Mário, treinador de São Jorge, fermenta dedica as vitórias para tudo alguém de Cezana. Foi um esforço e tanto, mas esse retribui dentro do campo ali. Estou contente para a mão de esse. E aquele que não tem pâmpras. Sentimento e emoção é de festa? É, aquele é demais. Festa, 100% para a mão de... Era uma coisa que não creio babacu. Tudo alguém está a esperar pela nossa zona, nós adeptos, tudo está a esperar que está ali, que está fora, andando um ganho para São Jorge inteiro, para tudo alguém que é fã de São Jorge. E um que está ganhando, se Mojan Fraba. Esta de parabéns, festa, para se continuar essas festas, na paz, futebol é aquela, divertir, amizade, amor, companheiro, é aquela. Quem que estava na campo também de assistir jogo e no Ia Silva, ele promete, ele também reforça a parceria com a organização. Esse é aquele torneio interzonas que exotano não pode reforçar ali, que está até sonhando a trazer alguma equipa de diáspora para participar como um zona desse torneio, só que é um torneio longo, mas poder bem, por exemplo, para aquela parte mais de final ou de torneio quadrangular. Jairson Lobo, presidente do Grupo Desportivo Recreativo de União de São Lourenço, que organizei esse torneio esse ano, frama balanço foi positivo. Graças a Deus e graças ao nosso santo de fé, que em São Lourenço o torneio já corre excelente. Muita espera, próximo ano, mais apoio de Câmara Municipal e outras empresas para que ele bem ser mais melhor. E só lhe adentrava, canto entregar o taça para vencedoras de futsal feminino, velhas glórias e vencedor de torneio Interzonas.